Fala galera, seguimos aqui em Alphaville, noite mais que maravilhosa, especial porque a HZ Fashion está fazendo um desfile incrível e trouxe pessoas mais incríveis e maravilhosas ainda, né? Porque olha só quem está com a gente, ela, para mim, a maior musa da TV brasileira, a nossa querida Ellen Ganzaroli. Seja bem-vinda, Ellen. Obrigada, obrigada pelas palavras, pelo carinho. E realmente, meu primeiro ano com a HZ Fashion, com a HZ Fashion Day, muito feliz com o evento, com essa super produção, trazendo essa equipe linda, né, a família HZ, e também com artistas maravilhosos hoje aqui. Música boa, gente, coleção linda, Ellen Ganzaroli e uma turma de artistas aí esperando por todos nós. Com toda certeza. Tá sendo pra você, Ellen, porque assim, durante a pandemia você não parou, não. Você continuou trabalhando bastante, né, muita coisa, e agora podendo retornar pra esse tipo de festa, né? Como que tá o sentimento pra você hoje? É, foi necessário a gente ficar todo mundo quietinho, né, esse tempo, se cuidando, pelo bem de todos, mas estava com saudade, viu? Muita saudade de poder trabalhar. Eu que amo o que eu faço, amo viajar o Brasil inteiro, amo estar na TV todos os domingos e agora semanalmente nos sorteios. Ah, estou super feliz que tudo possa ter voltado. A gente, claro, com muito cuidado, né? Vamos tomar cuidado ainda, mas poder mostrar uma coleção linda que é o meu mundo, é o mundo fashion, é o mundo da moda, é o mundo dos palcos, eu estou de volta. Que maravilha, Ellen! E aí, agora o nosso querido Cici voltou, né? E você tá mais feliz do que nunca, né? Não, a gente tava com muita saudade. Patrícia tomou conta do programa, né? Todo mundo sabe que a Paty assumiu por um tempo o Jogo dos Pontinhos, o programa Silvio Santos. Ela fez lindamente tudo isso, muito carinhosa com todos nós, muito generosa a Paty, a Bravanel. Mas o Silvio voltou com tudo e voltou com a corda toda e a gente tava morrendo de saudade desse ícone da televisão que é ele, né? E eu tenho muita honra de trabalhar com ele há tantos anos. Que maravilha, Ellen. Eu quero agradecer por essa entrevista incrível, te parabenizar por todo o trabalho. Parabéns, o que precisar, as portas do nosso canal estão mais do que abertas, viu? De coração. Um beijo especial a todos vocês, telespectadores. Obrigada por você, pela presença, pelas palavras. Só tenho que agradecer e agora curtir o show e esse evento lindo com a gente. HZ Fashion. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!